Pone tapa la semilla. Tenho um café dentro da minha casa. Yeah. E tu estava lá no jogo. Yeah. Mal acabou o jogo, fazer logo. Estou bem baseada.
E depois estava a ouvir pela rádio, estão a ouvir sempre antes. Já. Depois era gol do Porto, ai, que cor. Tira! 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 Tira!